da Borga. Arriscando a subida pela esquerda, batendo cruzado, batendo por sobre o gol de Raul. A bola cruzada, Raul se atrapalha, gol! Aos 26 segundos deste primeiro tempo, o árbitro ficou indeciso sobre o que marcar. Quando a bola foi cruzada, Raul e toda a defesa do Flamengo, eles pararam, porque a bola fez a curva por trás do gol. Esquerda. Seis jogadores do Flamengo na área, ele capricha. O toque de Robertinho. Gol! Do Flamengo! Robertinho, número 7. Aos 5 minutos, 30 segundos deste primeiro tempo. Todo o Brasil, o tempo todo ligado na Globo. É tempo global. Atacante. Aí vai o Flamengo pela esquerda. Aí com o Moser, tenta o cruzamento. Robertinho fecha, bate na bola, vai entrando o Baltazar. Gol! Do Flamengo! Robertinho de novo! Herrera trabalha com o Robertinho. Baltazar pediu o cruzamento, só que de cabeça. Gol! Segundo tempo, passe é feito, a briga de Zico, faz o domínio, fica difícil, trabalha com o Robertinho, Baltazar pediu o cruzamento, toque de cabeça, gol! Cante do goleiro Terraças, Helder, 3 para o Flamengo, 1 para o Blooming. Já fez entrar o Helder no lugar do Vitor e agora o Carlos Alberto Torres prepara mais uma alteração, bola de Zico, Adílio recebe. Busca o trabalho pela direita com o Robertinho. Zico e Baltazar aguardam o cruzamento. É pra Zico. Bonito toque. Gol! Golaço de Zico! 25 minutos do segundo tempo. É velha história. Não vinha fazendo uma boa partida. Vinha jogando realmente muito mal o Zico. De repente, num único lance, você pode ver aí. Aí brilha a estrela do craque. Tirou no ar, bateu bonito, explodiu no peito do goleiro e foi pro gol. 4 para o Flamengo, 1 para o Blooming. É o Deroto pra Zico. Bola enfiada para Baltazar. Tem a chance do seu gol. Pé direito, bateu. Gol! Baltazar! Finalmente, depois de muitos jogos, Baltazar faz o seu. 35 minutos deste segundo tempo. O replay do lance, a boa enfiada de bola. Baltazar batendo forte dentro da sua característica. Finalmente um gol de Baltazar. 5 para o Flamengo, 1 para o Blooming. Insiste o Flamengo com o Edson, faz boa jogada para a Cocada. 39 no segundo tempo, Cocada trabalha. Vai buscar a linha de fundo, saiu na boa, ninguém marca, rolou para trás, tentou Zico, mas chegou para fazer o corte. Bijalão, Robertinho, vai tentar a linha de fundo de novo. Olha o cruzamento, olha o sexto gol. Gol! Zico! Número 10, aos 39:30. Está entregue o time do Blooming. É só jogar na frente, partir atrás e correr pro abraço. 6 para o Flamengo, 1 para o Blooming, a repetição. Cruzamento, 5, tirou do goleiro. 6-1. E o Robertinho ficou assistindo a perna esquerda depois do cruzamento que ele deu, que resultou no gol do Zico. Tome Doril, tomou Doril, a dor sumiu. Tenta um ataque à equipe do Blooming. Rojas. Cruzamento a Sanches. Fora de cabeça. Chega Marinho. Arrisca pelo meio, trabalha com o Zico. Girou pra frente pra Baltazar. Partiu, leva vantagem. Insiste, Baltazar, olha o sétimo. Tromba com o goleiro. Ainda chance do Flamengo. Edson faz a proteção. O cruzamento, Baltazar ajeita, pinta o goleiro. Pede o pênalti, é pênalti! Para o Flamengo aos
41,50. Bom, ainda reclamou da marcação corretíssima da arbitragem. Esse lance treino aí. Facilidade, porque o Flamengo conseguiu o lance e o pênalti. Vai lá o Zico. 42,50. Zico para a cobrança. Terraças o gol. A galera grita o nome de Zico. Ele parte, capricha, bate, gol. Bateu mal, mas é gol do Flamengo. 7 para o Flamengo. 1 para o Blooming. 42,50 desse segundo tempo. Bateu mal o Zico no meio do gol pelo alto. Mas 7 a 1 para lavar a alma do torcedor. O garante.